Eu realmente adoro o que as senhoras estão fazendo. Essa solidariedade faz muito bem. Bom dia, senhoras! Senhoras, está tudo bem. Esse é o nosso carpinteiro, Nick Francis. Ele fez aquele trabalho adorável no altar e... O seu trabalho na igreja é excelente. Eu só acho que você poderia ser um pouco mais... Isso é o que tem por contratar um pecador inveterado, padre. Bom, olhe, pelo menos tente não espantar mais ninguém, hein? Ah, tá, tudo bem, tá. E esta seria uma boa hora para fazer aquele trabalho no confessionário. Aquele lá? É. Não, aquele ali, não é? Versão brasileira, dubla vídeo, São Paulo. Vamos lá. Tenho que fazer uma confissão. Mas eu não sou... É uma emergência. Na verdade, eu não sou... Se eu não receber um aconselhamento agora, vou cometer um ato imperdoável, horrível, que vai arruinar a vida de uma pessoa maravilhosa. E talvez a minha. Espera um pouco. Você não deveria estar falando comigo. Ai, minha nossa. O senhor pode dizer que não sou católica. Mas eu preciso contar a alguém sobre as minhas fantasias eróticas. Suas o quê? Fantasias eróticas. Por favor, continue, minha filha. Eu tenho esses desejos por homens. Sim. Bom, hoje eu vi um cara na rua e eu não posso dizer isso a um padre. Moça, se isso for lhe trazer paz, divida cada detalhe. Por favor, não me esconda nada, minha filha. E você tem esses desejos por todo homem que você vê? Praticamente. Eu temo ter que sair, querida. E agora? A etiqueta do confessionário diz que o padre deve sair primeiro. Então, se me der um minuto... Não, por favor, não. Não vai. Eu preciso de ajuda. A ajuda chega de maneiras misteriosas. Alguma coisa pode acontecer no futuro próximo para aliviar o seu tormento. Mas eu ainda nem contei ao senhor a parte mais chocante. Eu posso ficar mais um pouquinho. Eu vou me casar em 3 dias. E o meu noivo, André, ele é católico. Ele não acredita em sexo antes do casamento. Acho que o senhor também não. Mas eu já estou cansada de esperar. Seu casamento é daqui 3 dias. Teoricamente, em 3 dias, você vai poder fazer sexo com o primeiro homem que encontrar. Ai, teoricamente sim, mas sabe, esse é o problema. Eu não estou fantasiando com o André. Eu estou para prometer que eu vou passar o resto da minha vida com um homem, que eu vou dormir com um homem pelo resto da minha vida. E eu vejo todos esses outros caras e eu não posso evitar de pensar, ai, como seria com ele ou com aquele e ele. É compreensível. Não, não é. É um pecado. Eu não sei. Pecado é uma palavra muito forte. É luxúria. Ai, nossa, minha nossa, eu tenho que ir embora. Eu tenho que ir. Não, espera, escuta, não terminamos ainda. Por que não me dá seu telefone? Podemos discutir mais sobre isso, como um drink, quer dizer, um café ou um chá. Eu não posso abusar do senhor. Abuse. Vai. Obrigada, eu já estou me sentindo bem melhor, sabe? Eu vou ser forte o bastante. Por quê?
Para a noite de núpcias. Oh, peraí, Vanessa. Você não está entrando para o convento. Você vai finalmente transar. É. Eu só não quero que ele pense que eu sou... Desculpa, tinha um padre aqui agora há pouco. Você sabe quando ele vai voltar? Na verdade, eu... Era você. Eu reconheço a sua voz. Deve estar pensando por que um padre está vestindo assim. Fazemos isso para atrair os adolescentes em uma campanha de extensão da igreja. Tem que ver um monsenhor de cabelo roxo. É uma ótima ideia. Eu sou aquela com o problema de luxúria. Sim, sim, sim. Eu sei que o senhor está ocupado, mas mencionou que poderia me dar mais aconselhamento. Sim, eu acredito que posso ser de ajuda para você. Não imagina como isso me deixa feliz. A mim também. De fato, estou disposto a trabalhar até que você encontre alívio completo. Mesmo que isso signifique que eu trabalhe direto por 3 dias e noites. O senhor é quase um santo. Olha, por que eu não vou à sua casa hoje à noite, hein? Isso seria fantástico. Eu moro aqui pertinho da igreja, na Avenida Prince 325. Às 9 horas. Não sei se posso esperar tanto. Então às 7. Ótimo. Como é que eu tô? Eu tenho um grande encontro hoje. Essa roupa não podia ser pior. Eu não sei, o preto me cai bem. É como dizer, confia em mim. Ela também diz que droga de encontro. Cara, a garota mais sexy e linda que eu já vi na vida me disse que está desesperada por sexo e então ela me convidou para ir até a casa dela. Isso parece bom demais para ser verdade. Ela pensa que eu sou padre. Ah. Mas não acho que isso seja um problema. Você não acha? Mas o fato de que ela vai se casar em 3 dias pode ser. Pode ser? Mas se eu dormir com ela hoje, na verdade, estarei fazendo a ela um favor. Você está fazendo um favor dormindo com uma mulher que vai se casar e pensa que você é um padre. É óbvio. É óbvio. Eu fico perfeitamente feliz com apenas uma noite. Sim, e só uma noite sempre deixa uma mulher feliz. Ela pode ter sua última aventura comigo, expressando todas as suas fantasias sexuais selvagens, sabe? Eu não me importo. Você não se importa. Ah, ela vai acabar com o problema dela e vai viver feliz para sempre. Isso quase faz sentido. Como eu gostaria de ter um daqueles do Papa. E tem calças por baixo. Não, mãe, não vou discutir isso com você agora. Entre. Não, a senhora não está sendo razoável. Eu vou desligar. Tchau. Padre Nick. Ainda não acredito que o senhor abriu mão da sua noite para vir conversar comigo. Ora, eles não chamam de autossacrifício à toa. Então, por onde vamos começar? Venha. Posso lhe oferecer um drink? Eu acho que não, exceto aos domingos. Vamos direto aos pensamentos de luxúria. Sabe, eu descobri com os meus inúmeros paroquianos que um pouco de contato físico alivia a solidão. Isso é encorajador. Muito mesmo. Talvez você devesse transferir o fardo dos seus ombrinhos para os meus, falando abertamente sobre as fantasias. Não deixando nada para trás e me contando todos os detalhes. Isso é constrangedor. Um médico não pode curar você se não disser a ele os sintomas, não é? É. Bom, como eu disse antes... Quando eu vejo um homem, eu só quero... Rasgar as roupas dele com seus dentes. É. É, e então... Estamos os dois... Nus. E então...
Agora, esses presentes são especialmente para sua lua de mel. Obrigada. Que sexy. O senhor se parece muito com o cara que minha amiga estava saindo. Eu nunca ouvi, mas ela me mostrou umas fotos. O nome dela é Liz Appleton. E o nome dele também é Nick. É que, sabe como a Bíblia diz? O mundo é pequeno. Eu não sabia que isso estava na Bíblia. É, mas está sim. Coríntios 7:11 está escrito, e assim Deus criou um mundo de pequenez. Sabe, ela disse que eles transavam o tempo todo. Esse cara deve ser demais. Maggie. Não, meninas, tudo bem. A festa é de vocês. Conversem como se eu não estivesse aqui. O que mais ela disse sobre ele? Na verdade, a trocou pela melhor amiga dela. Ah, mas que cretino. É mesmo desprezível. Não, talvez ele não soubesse que a outra mulher fosse a melhor amiga dela. Isso poderia ser um incrível azar. Você conhece alguém num bar e não sabe porque não tem uma lista das melhores amigas dela, no caso de você dormir com uma delas, não é mesmo? Não. Ou talvez a relação não estivesse indo bem, exceto pela parte física. Ou o pobre rapaz estava só à procura do amor. Todos estamos procurando o amor. Bom, nem todos nós, não é? Quem quer bolo? Mas que ótima ideia. Você tem certeza que ele não é um cara bonito, vestido de padre, para assim o André não suspeitar? Ele é um anjo. Vá para casa. Tchau. Obrigada. Se o senhor largar a igreja, me liga. Claro, tchau. Tchau. Até mais. Até. Você escreveu esses livros? Sim. Eu me sinto tão culpada. Se o André soubesse disso, eu ficaria arrasado. Ora, somos todos humanos. Ele provavelmente deve estar tendo as mesmas fantasias. Ah, não. O André, não. Ele é incrivelmente correto. Sem mencionar que é generoso. É bom. É inteligente. Ninguém é tão bom assim. O André é. Você está em algum tipo de negação. Com licença. Ele deve ser um covarde, chorão, despeitado. Sem falar que não deve nem saber transar. Um bobalhão, um trouxa, sem cabeça, com certeza. Olá, eu sou André Reed. Nick Francis, padre Nick Francis. O padre Nick está me dando aconselhamento espiritual antes do casamento. Ah, que maravilha, em que igreja o senhor está? Um padre está em todas as igrejas, num sentido profundo. Eu o conheci na catedral. Ah, a catedral do centro. Eu nunca estive lá. Legal, é uma igreja legal, é ótima. Ela é muito santa. Onde o senhor estudou? O quê? Que lugar o senhor estudou? Eu fiz voto de silêncio quanto a isso. Como é que é? Não, é que eu fui muito bem na escola de padres. E era uma escola muito prestigiada. Então, num ato de modéstia, prometi nunca dizer a ninguém onde estudei. Eu nunca ouvi falar sobre isso. Eu gosto de manter meus padrões espirituais o mais alto possível. E não esses modernismos onde santo significa tocar cumbaiá no violão. Não. Eu sou muito mais... muito mais o tipo de cara ligado à cruz. Ai, que coisa. Que linda. Ei, olha... eu queria agradecer por estar me ajudando. Ah, eu não ajudei você o quanto eu queria, Vanessa. Eu tinha grandes esperanças. Bom, o importante é que eu acho que eu posso chegar ao meu casamento sem dormir com um outro homem. Então, alcançamos o objetivo. É. O senhor viria ao ensaio amanhã? Eu não sei. Eu tenho outros... paroquianos. É claro. Estou sendo egoísta. Eu só pensei que se eu tivesse algum ataque de luxúria, de última hora, estaria lá para me ajudar. Acho que eu tenho um espacinho na agenda.
Tentar ser santo não é fácil. Outra tequila, por favor. Tem um monte de garotas lá fora. Tem certeza que vale a pena tanto esforço? Ela é incrível. É tão desejável. Mas ela deve ter algum defeito. Não. Não que eu tenha notado. Olha aquela loira ali. Aposto que ela é melhor que a Vanessa. Não chega nem perto. Cara, a Vanessa tem alguma coisa especial. Eu não sabia o que queria dizer radiante. A loira não vai se casar em 3 dias. Ah, sim, é isso mesmo. Com licença, por favor. Padre Nick! Bem-vindo à minha casa. É bem grande. Pois é, quando o Bill Gates disse que a minha ideia de software era a coisa mais brilhante que ele já tinha visto, eu tive que fazer alguma coisa com o dinheiro, não é? Conhece o Padre Edward? Vem comigo. Este é o Padre Nick, o padre de quem eu estava falando. Sei, sei. O André mencionou que o senhor é de St. Andrew. Eu conheço muito bem o Padre James. Ah. Oh, meu Deus. Oh, meu. Eu acabo de me lembrar. Eu tenho outro compromisso. Eu tenho um funeral. É, ainda bem que estou usando preto. É melhor eu correr. Padre Nick. Padre Nick. Oi, poderia vir aqui um segundo? Preciso dos últimos sacramentos. Tem outro padre lá embaixo. Você não está morrendo, mãe. Meu coração está enfraquecendo. Bate. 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 Por favor, padre, os sacramentos. Nós nem somos católicos. O senhor sabe por que estou morrendo? A minha filha cravou uma estaca no meu coração. Eu não fiz isso. Precisamos de um aconselhamento familiar de emergência. Sim, na verdade, minha especialidade é o aconselhamento pré-nupcial. Tem uma especialidade? Sim. Estão todos esperando. Ah, quem vai entregar a noiva? Eu não tenho ninguém. O padre que pode fazer isso. Tudo bem, padre? Poderia. Bom. Ficaria agradecida. Nesse caso, eu adoraria. Eu pensava no dia do meu casamento quando eu era pequena. Caminhando pela nave com o meu pai. Você está bem? Sim. Sou feliz, eu acho. Pelo menos tenho o senhor. Não acredito que te conheci ontem. Sinto como se pudesse te contar tudo. Acho que é porque é um padre. Olha, padre, eu acho que o senhor deveria ficar do outro lado. Oh, desculpe. Claro. Muito bem. Meus queridos, estamos aqui reunidos hoje para unir no sagrado matrimônio... Não posso fazer isso. O que aconteceu? Não vai agora? Mas eu acho... Provavelmente seja melhor. Mas... Está cancelado. Nada de casamento. É isso. Ah, mas deve haver alguma razão, não é? E eu sou a pessoa errada, essa é a razão. Minhas amigas são pessoas maravilhosas, talvez queira pedir a mão de uma delas. Olha, tudo bem, espere aqui, tá bom? Espere aqui. Esse vestido de dama de honra de cetim roxo não vai ser muito útil. Sabe, eu não consigo entender. Eles parecem um casal perfeito. Você não acha, Padre Nick? Quem sabe? Quem sabe? O coração humano é cheio de surpresas.
Padre Nick. Eu acho que o Padre Nick pode ajudar. André, preciso te contar uma coisa. Não, não, eu posso explicar tudo. Eu quero casar. Agora. Eu te amo. Também te amo. Você tem certeza disso? Absoluta. Obviamente está pensando melhor sobre esse homem, não é? Não é o André, sou eu. Isso é um pouco incomum, mas se é o que a noiva e o noivo querem... É. Padre, tem algum telefone? Ah, sim, sim, lá do outro lado. Sim, o casamento, claro. Vamos direto a ele. Bom, você está com as alianças? Alô? Steve, eu fiz uma coisa idiota. Eu sei, você se disfarçou de padre para enganar uma mulher para dormir com você. Não, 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 não foi isso. Pior? Eu me apaixonei por ela. Estávamos na frente do padre e de repente eu estava querendo que ele dissesse Nick Francis aceita essa mulher. E então o noivo dela me puxou para o lado como se eu não fosse nada. Nick Francis apaixonado? Tem certeza disso? Eu tenho. Muito bem. Então, pelo menos era só o ensaio do casamento. Ainda tem 2 dias para acabar com o noivado dela. Não. Ela está se casando agora. Acho que perdeu essa, amigo. Foi difícil. Deixa eu falar com ele. Eu já estive na mesma situação. Eu não sabia que isso era comum. Há 40 anos me apaixonei por uma linda mulher. Quem fala? Ela estava noiva. De outra pessoa. Achava que o senhor era um padre? É. Talvez não seja exatamente a mesma situação, mas é parecida. Na noite antes do casamento dela, eu decidi que a honestidade era a melhor política. Contei a ela sobre meus sentimentos. Ela cancelou o casamento... E se casou comigo? Honestidade. É uma ótima ideia. Que lindo. No final tudo deu certo, né? Não. O noivo dela comprou uma arma e tentou me matar. A minha perna ainda dói nos dias de chuva. E aquela vadia mentirosa era frígida. Nick, tá aí ainda? Honestidade é a melhor política. Honestidade é a melhor política. André, eu posso falar com você 1 minuto, por favor? Por quê, padre? Os padres jovens têm toda uma nova maneira. É uma nova geração. Eles metem a mão. Certo. Então, André, tem uma coisa que eu quero falar com você. André não pode se casar com a Vanessa. Por que não? Eu não posso dizer. Eu estou confuso, padre. Por que o senhor não pode me dizer? Porque ela confidenciou a razão a mim na santidade do confessionário e os meus lábios estão selados. Então, eu acho que a melhor solução para esse problema é confiar em mim e cancelar o casamento e... Não diga a ela que eu disse isso. Ah, eu tenho certeza que, se for importante, a Vanessa me conta. Podemos fazer mímica. Mímica? Mímica. Dessa forma, eu não estaria te contando nada. Padre, eu nunca ouvi falar sobre isso. Eu só pensei que, como padre, às vezes é melhor colocar um bem maior à frente de um bem pequenininho de nada, sabe? Mas a santidade do confessionário, padre... Seis. Primeira palavra. O senhor está andando de bicicleta, o senhor está varrendo uma corda. O senhor está balançando, está dando tapas em alguém, está se agitando. Ah, padre, eu... Eu não sei, o senhor está beijando o ar. O senhor está beijando o ar. Está procurando unhas das mãos. Unhas das mãos. Está procurando uma coisa que está perto. Não, está longe. Dançando, dançando, dançando. Do Havaí. Do Havaí. Do Havaí, não. Tudo bem. Tá bom, oposto, oposto. Lutando, lutando. O senhor é muito forte, o senhor é forte, o senhor é forte, o senhor está cuspindo muito forte, muito masculino, muito masculino. Homem, o senhor é homem. Oposto, oposto, mulher, o senhor é uma mulher pequena, mulher, ela. Duas palavras. Ah, segunda palavra, sim, segunda palavra, parece que... O senhor está falando com o chão, está falando com o chão. O senhor é um cachorro. O senhor é um cachorro. É um cachorro perseguindo o rabo agora. O senhor está tocando piano. O senhor está comendo sozinho.
O senhor tem formigas? Formigas na roupa, isso. Formigas, o que quer dizer? Quer? Ela quer. Ela quer. Ela quer. Terceira palavra. Dois. Ela quer outra palavra. Segunda sílaba. Primeira sílaba. Primeira sílaba. Ela quer... o senhor é como... é como uma mãe beijando o bebê. Beijando o bebê. Não. Ela quer voar. Ela quer voar. É uma fada. Ela está comendo... cera de vela. Ela quer... comer cera de vela. O senhor é um avião japonês? Uma mosca! Ah, ela quer voar! É isso! Agora ela tá querendo voar! Ela quer! Ela quer! Ah, ela quer ser! Ela quer ser! Ela quer ser! Ela quer ser! Ah, sim! Segunda sílaba! Ela quer ser... padre, eu odeio dizer isso, mas se parece muito com um orgasmo. Ela quer virar... Quinta palavra. Um, exatamente isso. A sexta palavra, última palavra, última palavra. Ela quer virar um ovo. Não, tem um ovo em volta da cabeça. Não é isso. Ela quer virar uma pessoa santa. Ela quer virar o mundo. Não, oposto. Ela tá mostrando o bumbum. Tá mostrando o bumbum para as pessoas. O senhor é uma stripper. Oposto de stripper, coloca suas roupas, o senhor coloca suas roupas e reza. O senhor reza. O senhor é um monge budista. O senhor é um monge budista gordo. Jesus. É uma freira. Isso. Ela quer se tornar uma freira? Foi abandonada. Abandonada é uma palavra muito forte. Por que simplesmente não pensa que está livre? Não vai nem me dizer o porquê. Você não disse a ele por que estava cancelando o casamento hoje? Estava muito envergonhada. Então a luxúria foi o problema. É maior do que imagina. A minha família tem luxúria hereditária. Está nos genes. A sua mãe me pareceu estar sob controle. O meu pai. Eu pensei que ele havia morrido. A minha mãe mandou ele embora há 6 meses. Os olhos dele vagavam, as mãos, outras coisas. E você acha que tem o mesmo problema? Sim. Mas com a sua ajuda, eu acho que posso fazer o casamento funcionar. Faltam somente 24 horas. Está certo, eu não teria durado tanto tempo. Já considerou a possibilidade de que Deus esteja tentando lhe dar uma mensagem? Deus queria que eu tivesse um caso antes do meu casamento? Parece improvável. Talvez ele esteja tentando te dizer que André é o homem errado. Talvez de alguma forma essa coisa toda seja uma maneira de Deus, o destino, chame como quiser, fazer você achar o homem certo sob circunstâncias surpreendentes. Que vocês dois um dia vão olhar para trás e rir sobre isso. Contando aos seus netinhos... Vanessa? O padre Edward me explicou que é muito comum para as pessoas que são expostas a uma nova religião pela primeira vez exagerarem um pouco. Ele me assegurou que o caso da Vanessa é apenas isso. Eu fiquei tão aliviado. Estou certo. Embora o senhor tenha se enganado sobre isso, hein? Eu agradeço a sua preocupação. O senhor faz jus à sua batina, padre. Vai estar no casamento depois de amanhã, não vai? Padre, tá tudo bem? Tô ótimo. Quer que eu chame um médico? Não. Mas está sofrendo. Não tô sofrendo. Ah,
Talvez isso seja um teste. Talvez Deus esteja tentando descobrir se eu sou um bom samaritano. Isso não é um teste, tá legal? Se eu negar ajuda, eu posso estar me condenando à eternidade no inferno. Não é nada disso. Cala a boca. Ei, tem um padre doente aqui. Ele está bem aqui. Alguém, um padre. Ele pode estar morrendo. Oi, mãe. Você nunca vai me dar netos. Eu devia ter visto isso, se nós fôssemos católicos. Que roupa é essa que você está usando? Eu estava arranjando a sobrinha da senhora Leighton para você. Oi, mãe. Ela é uma garota adorável, mas não se vai te custar a carreira. É por isso que eu estou fazendo isso. Por acaso tem a ver com a sobrinha da senhora Leighton? Não, isso não tem nada a ver com a sobrinha da senhora Leighton. Eu estou fazendo isso porque estou apaixonado. Ela vai se casar em 2 dias. Peraí, então você é um padre e vai se casar em 2 dias, Nick? Eu não sei, não, mas... ela vai se casar com outra pessoa. Você perdeu o juízo. Meu filho perdeu o juízo. Pense, isso significa que ainda posso ter netos. É claro que eles podem precisar de apoio. Mãe, eu vou te dar neto um dia, tá bom? Com os homens que você sai, eu não quero ver a geração do mal que vai gerar. Eu não perdi o meu juízo. Eu encontrei a mulher perfeita. Ela é linda e desejável. É desejável? Isso envolve compadres. Pode me chamar de antiquada, mas isso é doentio. Ela não é nada disso. Ela é inteligente, engraçada e... Esse é o ponto. Eu a perdi. Me diga, filha. Foi algo que eu fiz? Claro, mãe. Foi tudo que você fez. Algo errado, Nick? Não. Eu só estou fadado a uma vida de tristeza. Ah, problemas românticos. O senhor já mentiu para uma mulher para levá-la para a cama e então tudo deu errado e... Não, eu acho que não. E como é que foi que deu errado? Eu me apaixonei por ela. E agora ela está para se casar com outro e... Eu não sei como dizer que a amo. Ela pensa que sou outra pessoa. Bom, e que tipo de mentira você contou a ela? Vamos mudar de assunto, padre. Ora, vamos, Nick. Não pode ser tão horrível. O que é que você fez? Contou a ela que tinha muito dinheiro, um carrão, um trabalho impressionante? Esse último aí. Você não tem nada do que se envergonhar. Você é um artista, certo? Os paroquianos estão vibrando com o seu trabalho aqui. Obrigado. Obrigado, Padre James. Estava com tanto medo de não encontrá-lo. Se não se incomoda, vou fazer minha pausa para o café. Olá, eu sou o Padre James. Oi, Vanessa Sinclair. Prazer em conhecê-lo. Tenho que perguntar uma coisa sobre meu casamento. Vanessa, eu e o Padre James temos umas coisinhas para resolver. Pode esperar só um minutinho. Deve ser a mulher sobre a qual ele estava me contando. Olha, acho que você não sabe nem a metade sobre este jovem aqui. Por que não falamos disso na semana que vem? A gente pode almoçar, não é? Eu estou muito ocupado agora. Eu vou direto ao ponto e vou dizer. O que quer que ele tenha feito você acreditar, a verdade é que o Nick... é o melhor carpinteiro que eu já conheci. Carpinteiro? Sim, e pense o que isso significa. Ele pega um pedaço de madeira grosseiro, algo que a maioria das pessoas iria passar por cima sem nem mesmo notar, e então ele o transforma em um objeto de grande beleza que traz alegria para o resto do mundo. Eu entendo agora. Jesus era um carpinteiro. É verdade. E todos nós somos peças grosseiras de madeira até que Deus e a igreja nos moldem em
Lindos trabalhos de arte. Sim. E o senhor está certo. O nosso amigo aqui é um carpinteiro maravilhoso. Eu nunca pensei nos padres como sendo carpinteiros antes. Ah, o padre James, ele adora uma metáfora. Eu tenho que confessar que vim aqui lhe pedir um favor. Ótimo. O que quiser, é só pedir. O senhor é incrível, eu ainda nem disse o que é. Eu quero que meu pai me leve no casamento, mesmo que a minha mãe nunca mais fale comigo de novo. Sabe, eu sei o que ele fez, mas ele é o meu pai. E acontece que eu estou com medo de fazer isso sozinha. Se importaria de usar as suas roupas de padre? É mais provável que ele escute alguém que se pareça com uma autoridade espiritual. Na verdade, ficou em casa. Ótimo! Eu adoraria ver onde mora. Ótimo! Isso não é o que eu esperava. Pesquisa. Pesquisa? É, eu passo a maioria das minhas noites lendo a Bíblia. Jesus chorou, mas eu não posso fazer bem o meu trabalho se eu perder o contato com a vida do pecador médio. Acho que isso faz sentido. Ah, é tão cansativo. Toda essa música rock vulgar, todos esses vídeos obscenos, mas é como eu já disse, o nome do jogo é autossacrifício. Não é nem um pouco como eu esperava que um padre fosse. Vou tomar como um elogio. Eu vou pegar minha batina. Está no seu lugar de honra, é claro. É ótimo estar com o senhor. E é ótimo estar com você. Com o senhor eu posso ser honesta. Muitos caras poderiam tirar vantagem da situação se soubessem que eu só quero arrastar um homem para a cama mais próxima. Vanessa. Isso é uma tatuagem? Como assim? Isso é embaraçoso. Eu me submeti à dor martirizante para, na verdade, encravar na minha pele como uma coroa de espinhos, um lema que me lembraria constantemente do mal que está no coração das pessoas e que se deve empreender uma batalha sem fim. Amém. Olha, eu não sei se estamos fazendo a coisa certa. A minha mãe vai ficar tão humilhada se o meu pai for ao casamento com alguma garota. Ah, que isso? Quais as chances disso acontecer? Eu já volto. E não se atreva a sair da cama, seu garanhão. Oi. Hare Krishna, não é? Talvez você possa economizar uma viagem minha até a farmácia. Será que você não tem aí uma camisinha extra? É isso que é o casamento, não é? Fidelidade. Eu concordo plenamente. O problema é que... Ah, merda. O quê? Ah, merda, inki, dinki, du. É uma antiga oração hindu que quer dizer... Quando você encontra a pessoa certa, todos os outros devem ser esquecidos como as folhas do verão passado. Nick? Ah. Nick, é você? Oh, não, não. Você é um padre? Não posso acreditar nisso. De todas as pessoas, você não. Na verdade, eu sempre tive um lado espiritual muito forte, Janice. Eu só não exibia. Minha nossa, isso é tão estranho. Sabe, pensar que eu... tive a melhor transa da minha vida como padre... isso é pervertido demais para se falar. Sabe, eu fiquei... pensando em ligar para você de vez em quando... Mas acho que agora, devido às circunstâncias, isso estaria fora de questão. Estaria. É isso mesmo. Ora, você é cheio de surpresa, seu diabinho. Bem, diabinho não. Embora nos velhos tempos essa teria sido a palavra para isso. Devia arranjar uma freira. Ah, você não é uma daquelas freiras modernas com roupas normais, não é? Ah, não. Olha, deixa eu lhe dizer uma coisa. Ele com certeza me mostrou o céu algumas vezes. A Jenny se exagerou. Quer dizer, um pouco.
pouquinho, né? Você sabe. Eu já entendi. Por que me aconselhou? Porque foi a minha casa. Porque estamos passando todo esse tempo juntos. Vanessa, isso não é o que parece. Eu pensei que um padre levava uma vida refugiada demais para entender o que eu estava passando. É o senhor. Se eu não tivesse te encontrado, eu teria dormido com algum outro homem e cancelado o meu casamento. E sabe como o André ficaria chateado? É realmente importante que você se case com a pessoa certa. O André vai entender, talvez não na hora, mas... Minhas amigas vão me fazer uma despedida de solteira. Hoje à noite eu estou tão nervosa, o senhor sabe como elas podem ser. Vanessa, nós podemos conversar? Não, não precisamos. É o que eu estou tentando dizer. Eu escuto você. Eu só tenho que colocar outros homens fora da minha cabeça e me concentrar no André. Os amigos dele também estão fazendo uma despedida de solteiro hoje à noite. E eu não tenho o mínimo medo de que ele me traia com outra mulher. Nick, espera. Assim, não vão pensar que é uma piranha. Escuta, ele gosta de mulheres muito reservadas e corretas. Por que eu escolhi você? A mamãe teria sido melhor, vambora. Vem comer a minha banana! Beba! Você é perfeita! Com licença! Oi, podem parar um pouquinho? A gente não se conheceu hoje? Ah, é! Você é o cara Hare Krishna, né? Eu pensei que estivesse envolvida com o Sr. Sinclair. Aquele cara? Ah, cara real. Ele está no apartamento de cima. Então, a minha garotinha vai se casar amanhã. É. E ela não me convidou. Bom, é tudo minha culpa. Os homens são uns idiotas. Quando vamos crescer? Vemos uma mulher bonita e antes que se perceba já se está dizendo uma mentira atrás da outra. E aí terminamos sozinhos. Mas e todas as mulheres? Houve apenas uma mulher. E durou apenas uma noite. Mas a Irene não acreditaria. Eu não a culpo se você mente uma vez. A coisa maluca é que o sexo não era nem um décimo tão bom com aquela mulher como era com a Irene. Nossa, eu a perdi. Amanhã vá ao casamento. Se não sou bem-vindo. Eu falo com a Vanessa e explico tudo. Mesmo que a Vanessa me perdoe, a Irene não me perdoará. Eu pego o senhor amanhã de manhã e vamos falar com a Irene juntos. Padre Nick! Ah, eu tô tão feliz que esteja aqui. Tudo bem? Foi terrível. Minhas amigas, elas me levaram a um clube de striptease masculina e pagaram a um dos caras 20 pratas pra me torturar.
O nome dele era Toro, o garanhão do amor. Ele ficou bem na minha frente e fez assim. Dá pra resistir? Eu não sei. Ah, Nick. Eu não consigo parar de pensar em sexo. Eu sei o que eu devia fazer. Eu devia dormir com alguém. Deveria? É, pelo bem do André. Eu amo ele. Será que o Toro ainda tá lá? Ei, Vanessa, Vanessa. Escuta aqui. Escuta. Você bebeu. Não é uma boa hora para tomar decisões. Tem razão. O Toro não é o cara certo. Tenho que encontrar alguém que não diria a ninguém. Vanessa, eu quero. Ah, como eu quero, mas isso... Isso não é certo. Parece certo. Não parece? Rasgue as minhas roupas, querido, porque eu estou pronta pra amar. Isso é muito bom. Eu sempre adorei a ideia de estar numa banda de rock, sabia? Os Carpenters, eles são ótimos. Tá bom, tá bom, tá bom, eu sei. Tá bom, canta de novo, canta de novo, canta de novo. Então, rasgue as minhas roupas, querida, porque eu estou pronta pra amar. Ah, peraí, mais uma canção, são só palavras, não, tá bom? É, você precisa de movimento. Como isso aqui, ó. Rasgue minhas roupas, querido, porque eu estou pronta para amar. Você quer tentar? Oh, não, não vai dar, não. Ah, vem. Vai, não, vai, vem, com vem. Isso. Não. Calma, espera. Tá bom. Tá bom, rasgue as minhas roupas, roupas, querida, porque querida, eu estou porque pronto para amar. Quer saber de uma coisa? Canta só você, vai. Canta de novo, canta de novo, canta de novo. Rasgue minhas roupas. Rasgue. Querido, porque... As minhas. Eu estou pronta para amar. Ei, ou, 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 ei! Eu dormi com um padre na noite antes do meu casamento. Realmente sinto muito por isso. Vanessa. Isso nunca aconteceu. Mesmo se o Papa me interrogar, eu vou negar tudo. Mas foi ótimo que tenha acontecido. Não, Vanessa, eu não sou mesmo um padre. Eu só estava fingindo que era um padre. Não questione a sua fé por causa do que aconteceu. Você nasceu para ser um padre. Eu acho que pode me chamar de Nick. Pense nisso como... como um ato santo. Sabe, o senhor veio para ajudar uma paroquiana necessitada. Eu sou uma fraude. Eu jamais fui um padre. Não, o senhor não é uma fraude. O senhor era um bom padre. Por favor, não tenha uma crise espiritual por algo que é minha culpa. O que estou tentando dizer é que estou apaixonado por você. Táxi! Olha, eu vou me casar com o André. Eu vou. E o senhor não pode deixar de ser santo.
E não vamos nos ver nunca mais. Vanessa! Vanessa! Espera! Droga! Não deu muito certo, né? Por favor, fala que o André se apaixonou por você essa noite. Não. Desculpa, Nick. Eu fiz o que pude. Eu tenho que alcançá-la antes que ela se case. O André não é bobo. Se chegar correndo uma hora antes do casamento, desesperado para ver a Vanessa, ele não vai ficar um pouco desconfiado, não? Já se esqueceu? Eu sou um padre. É fácil de esquecer. Você não era um padre na semana passada. Boa sorte. Não. Você vem comigo. Por quê? Você tem que distrair o André assim. Eu posso ficar com a Vanessa. A entregadora de pizza aparece de repente no casamento. Fala que é minha acompanhante. Que você é um padre. É. Esqueci. Viu como isso é fácil de esquecer? A gente pensa em alguma coisa. Pega sua moto. Eu tenho que pegar o pai da Vanessa. Ah, tá bom. Você é um padre que faz serviços de Vamos táxi. Vamos embora! Ai, nossa, você me deixa louca. Eu não tinha notado que seu irmão era um padre. Ah, a gente tem muito orgulho dele. Eu preciso falar com a Vanessa. Oh, merda! Ele é de uma ala muito progressista da igreja. Quem é aquele cara? Estava conversando com você. Oi, tudo bem? Não. Eu também vou aceitar, obrigada. Oi, tudo bom? Como vai? Olá. Oi, Catedral de St. Andrew. Olá, eu estou ligando em nome do padre Edward, da St. Matthews. Nós estamos tentando encontrar um padre chamado Nick. O senhor poderia... Ah, ele está aqui. Ah, obrigado mesmo assim, tá? O quê? De quem eu estava falando? Deixa que eu falo. Alô, alô. Sim, sim. É, aqui é o padre Nick. É a missa do próximo domingo, às 9 horas, eu estarei. Aproveite o seu golfe. Sim, tchau. Oh, padre Nick, que bom que o senhor está aqui. Nós estivemos procurando o senhor em todos os lugares. Eu estava pensando se o senhor... Eu preciso achar a Vanessa. Eu tenho que dar boa sorte a ela para a cerimônia. Ah, padre Nick, padre... temos que... Como pôde trazer aquele homem aqui? O senhor sabe o que aquele homem fez a mim? Eu acho que houve alguma confusão no assunto. Ele negou estar me traindo e o senhor acreditou nele. Vocês homens estão sempre unidos, é? Se há uma coisa que eu ensinei a minha filha, é nunca confiar em homem que mente nunca. Eu suponho que seja uma mentira difícil de perdoar. Oh, pode apostar nisso. Se um homem mente uma vez, como pode acreditar nele de novo? Bom, sabe, existem mentiras e mentiras. Eu dormi com uma pessoa, então contei uma mentira. Ou eu queria dormir com você e por isso eu menti. Mentira é mentira. Eu não sei muito sobre a Bíblia. Bom, é claro que eu conheço a Bíblia, mas o ponto é que lá existe uma parte ou duas sobre o perdão. E o Tom cometeu um erro. Um erro? Ele provavelmente está fazendo isso há anos. Sabe, ele não tem motivo para mentir para mim. Bom, talvez ele tenha mentido para o senhor e o senhor mentido para mim. É assim que os mentirosos pensam. Não sabe disso, é um padre. Não, eu sei, eu entendo, sabe? Posso ver onde a senhora quer chegar, eu sei. E sabe o que é pior? Quando aconteceu... Eu estava completamente apaixonada por ele. Ai, eu fui... estúpida o suficiente de pensar que ele ainda sentia o mesmo por mim. Olha, por que não fala com o Tom? E deixa ele explicar. Explicar a verdade. Eu adorei o Tom. Você cortou? Que bom, você gostou. Eu não acredito que você esqueceu a sua hora no cabeleireiro esta manhã. O que você estava fazendo?
fazendo? Eu só esqueci, tá bom? Ah, tá bom, tá bom, tá, relaxa. Aí agora, que tal assim? Ah, tudo bem, eu sei que eu não sou uma cabeleireira profissional, mas não tá tão mal. Sai daqui agora! Você não pode fugir assim de mim. Padre Nick. Contou pro André? Contar pro André o quê? É claro que eu não contei pro André. Se ele vir você aqui, vai ficar desconfiado. Desconfiado do quê? Eu só quero conversar. Conversar sobre o quê? Eu nunca vou conversar com você. Eu posso explicar. Vai embora agora. Por favor. Olha, eu tô louca pra ouvir o que ele tem a dizer. Eu amo você. Não diga isso pra mim. Ah, Vanessa, você sabe que a noite passada não foi apenas... Mas eu não me lembro da noite passada. É claro que você lembra. Como poderia esquecer a noite passada? Esse é o melhor casamento que eu já estive. E ainda nem começou. Não vou falar com você até que eu esteja salvo casada. Você tem que realizar o casamento. Padre Nick, eu não paro de espirrar e tossir. A sua gripe não está tão ruim. Eu vou arruinar a cerimônia. Por quê? Mas... Ele está se recusando a fazer. Ah, padre, se o senhor pode substituir alguém que quer jogar golfe, então eu acho... André, você conhece a minha irmã? Sandy! Ah, ela é maravilhosa, ela é engraçada. Fica a gente calma, se conhece calma. De algum ela... lugar? Sabe, ela tem outras roupas, ela tem mesmo. Eu já mencionei que ela está no coral da igreja. Sério? Na verdade, não. Eu faço parte de uma banda chamada... Ela é o diabo no calor. Ela é uma brincalhona. Ah, não, não, espera aí, o que está acontecendo? Eu não estou entendendo Padre nada. Padre Nick, por favor, eu estou com 39 graus de febre. Vocês não ficam só, vocês podem se conhecer. Isso é ótimo antes do casamento, obrigado. Espera aí, não é bem assim. Suplico, olha, Padre Nick, por favor. Escuta, eu tenho uma razão muito boa para me recusar a fazer o que o senhor está me pedindo, sabe? Realmente é muito... Eu faço. Padre Edward, estamos prontos para começar. O senhor está bem? O Padre Nick vai realizar a cerimônia, porque eu não posso. Você é muito gentil. Ai, eu adoro isso. Mas e agora? Quem vai levar você? Já sei. Toro, já chega. Tudo bem. O seu pai vai levar você. Eu tô meio nervoso, esse é meu primeiro casamento. Assim como é o primeiro casamento da Vanessa, mas espero que não seja o último para nenhum de nós. Muito bem, estamos reunidos aqui hoje, sob o olhar do grande cara, para testemunhar a união de André e Vanessa e nos últimos dias eu tive a sorte de conhecer este maravilhoso casal e eu acho... que conheço a Vanessa particularmente bem, não é? E, portanto, gostaria de dispensar a cerimônia tradicional e vou dizer algumas palavras do fundo do meu coração. Ou talvez de um pouco mais abaixo. É porque eu tenho um tópico que passa pelas nossas mentes em momentos como esse. A luxúria. E, de fato, podemos dizer uns aos outros o que é a luxúria? Por que ela é provocada? A luxúria é uma maldição que as mulheres sofrem também. Apesar do que minha mãe me disse. Embora sofrer seja uma palavra dura demais. É possível que a luxúria tenha tido um mau julgamento? Porque, na verdade, eu digo a vocês que existem dois tipos de luxúria. Existe aquela luxúria do clarão nas calças, sabe? A luxúria de dormir com a secretária, a luxúria do touro. Isso é errado. Mas é humano. E se não era pra gente sentir isso, por que o grande cara teria nos dado hormônios, não é mesmo? Vejo alguns acenos aqui. Levantem as mãos, quem está arrependido de dormir com uma vadia. Vamos, levantem as mãos, não tenham medo. Muito bem, ótimo. Banquem os tímidos, precisamos disso. Mas eu posso dizer que sabem do que eu estou falando. Mas hoje eu quero falar sobre o outro
tipo de luxúria. A luxúria do Velho Testamento. De fato, a pergunta é, estamos realmente contemplando o poder e a glória da luxúria? Sim, sim! Eu acredito que estou tendo uma revelação. Talvez passar aquela luxúria é uma maneira de dizer a nós mesmos uma verdade eterna. Pensem nisso, e se nós sentimos uma luxúria maior por alguém que pensamos que não amamos? Não a luxúria do touro, mas o tipo de luxúria que vocês ainda vão sentir depois de 30 anos de casamento. Talvez o seu corpo esteja dizendo alguma coisa que a sua mente não quer ouvir. E se nos recusamos a ouvir, se nos recusamos a abrir nossos corações e mentes para essa verdade eterna, podemos nos encontrar para sempre condenados a esse inferno eterno, que é a solidão. Era o que eu queria dizer. Case a gente. O quê? É sério? É. Andrew Reed, você aceita essa mulher para ser sua legítima esposa e você sabe o resto, etc., amém? Aceito. E Vanessa Sinclair, você aceita esse homem para ser seu legítimo esposo e etc., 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 amém? Eu aceito. Eu agora os declaro marido e mulher. Na aliança. Aliança, aliança. Vai, faz o lance da aliança aí. Vai, André, vai logo com a aliança. Tá, e agora eu os declaro marido e mulher, de novo. Onde você está indo? Eu fiz tudo o que eu pude, mas acabou. Ela está casada. Não, não está. Você não é um padre de verdade. Eu tinha me esquecido. Vem! Você distraiu o André. Eu quero falar sós com a Vanessa. Parabéns. Tá. Tá, obrigado. André, meus parabéns. Ah, oi, padre Nick. Sandy, manda o Nick. Prazer em conhecê-lo. Olha, eu não posso dizer que eu concordo com tudo que o senhor disse lá no sermão. Mas eu agradeço que tenha feito isso de última hora. Foi um prazer, é sempre um prazer, não se preocupe. Vocês estão sem tempo e nós temos que ir embora, mas a Sandy queria fazer algumas perguntas para você. É melhor ela explicar. Vanessa, podemos ter aquela conversa? Sim, eu queria falar com o senhor a sós. Já volto, querido. Te amo. Então, o que é que você estava querendo me dizer? Se você não está querendo ver a minha banda. Olha, a boa notícia é que a anulação vai ser mais fácil do que você pensa. Combatina ou não, você é o ser humano mais desprezível que eu já conheci em toda a minha vida. O que aconteceu com a santidade do confessionário? Você praticamente anunciou a todos que eu estive desejando um outro homem. Eu acho que a maioria das pessoas apreciou a natureza universal do meu sermão. Podia ter arruinado a minha vida. Eu salvei você. Escuta, eu não vou escutar nem mais uma palavra. Você prometeu que conversaria comigo depois que se casasse, então Mas agora. Mas eu mudei de ideia. Agora, se me der licença, eu vou pra minha lua de mel. Mas eu... Eu te odeio! Vanessa! Padre Nick. André, eu tava procurando comprimidos. É que eu tô com uma dor de cabeça terrível.
Estão ali no banheiro. Você pega? Eu tô me sentindo meio tonto. Tudo bem. Tá aqui? Ah, obrigado. Me traria um copo d'água? É claro. Eu sei que a sua visão é um pouco diferente da corrente principal da igreja, mas eu tenho certeza que o senhor entende o quanto a Vanessa e eu estamos agradecidos por termos decidido esperar até a nossa noite de núpcias. Os meus amigos tiraram sarro de mim, mas eu costumava ser meio selvagem. Eu acho que isso era meio vulgar. O senhor me entende? Eu disse, da próxima vez terei certeza que é para sempre. Ah, eu vou ter uma lua de mel incrível. Obrigado. Foi um dia longo. Espero que não esteja cansada. Não, não estou cansada. André! Vanessa, é aqui que vocês vão passar a lua de mel? Ai, que coincidência! Eu reservei um quarto aqui há um mês. Uma espécie de retiro, meditação, yoga, esqui aquático. Se o senhor não se importa, gostaríamos de ir para o nosso quarto agora. Aqui está, amigão. Obrigado, muito obrigado. Isso é ótimo, não é? Estou tão feliz que decidi fazer companhia a vocês. Eu poderia ficar aqui a noite inteirinha. Padre Nick, estamos meio... cansados. É claro que estão. Que dia! O casamento, aí a recepção, dirigir até aqui. Eu aposto que nenhum dos dois dormiu muito na noite passada. A Vanessa garanto que virou de um lado para o outro. O André está tentando dizer que queremos ficar sozinhos. Ah, sozinhos? Ah, eu também. É por isso que eu vim para cá, para passar algum tempo quieto, tranquilo, sozinho. Queremos ficar sozinhos agora. Ah, Vanessa, não vamos ser rudes com ele. Vá embora. Ah, vocês querem ficar sozinhos juntos? Sim. Mas é claro que querem, é a noite de núpcias. Mas sabe, como padre, eu gostaria de dar um conselho. Eu descobri que casais que adiam a consumação de seus casamentos têm uma performance muito melhor. Na primeira noite, quando estão cansados e talvez até irritados, nunca se cumprem as expectativas. É uma coisa terrível, mas se esperarem alguns dias, uma semana, um mês ou dois, um ano, fogos de artifício. Então, que tal uma partida de gamão? Não. Xadrez, 21, roupa muito. É uma crise espiritual. Oi, eu sou o Padre Nick, o padre do hotel. Só estou verificando os espíritos do mal, parece que está tudo ótimo, então durmam bem. Finalmente. Você não vem para a cama? Tenho que te falar uma coisa antes. Vanessa, se é sobre o seu passado, não me importa. O que fizemos antes desta noite é irrelevante. Mas eu acho que eu devia te dizer... Não há nada que possa me fazer mudar de ideia. Mas essa em particular... Não. Tudo o que eu quero é finalmente fazer amor com a minha esposa.
Olha, padre, esta não é uma boa hora. Como entrou aqui? Estou possuído pelo demônio. É por isso que eu não pude sair antes. Eu estava com medo de ficar só. Vanessa, você está ótima. André, por favor, volte para a cama. Por favor, André. Você não sabe que pesadelo é esse. Padre, não acho que esteja possuído pelo demônio. Por que fiz aquele sermão no seu casamento? Em defesa da luxúria? Que padre, seu pleno juízo, faria aquilo? O senhor é meio excêntrico. Olha, olha só. Olha o que eu fiz a mim mesmo ontem. Talvez esteja passando por um período meio confuso, mas o demônio... O que foi que eu disse? Eu não falo espanhol. Era o demônio dizendo: você é meu escravo. Por favor, me ajude a lutar com esse monstro. Alô, pois não? Claro. Isso é divertido, não é? Parece que o senhor está indo bem. Eu falo japonês. Sim, é... Alô, eu... Sim, eu falo um pouco de japonês. Olha, padre, acho que eu vou ver a Vanessa. E se o Satã voltar? Talvez não seja o demônio, talvez seja só... o camarão da sua salada. Eu sou o mal, Lucifer. Satã, destruidor de almas. Príncipe das trevas. Beelzebú. Senhor Beelzebú. É, tudo bem, pode continuar. O que aconteceu? Eu não sei, padre. Talvez seja mais do que indigestão. Eu vou ficar mais um pouquinho. Você é um cara legal. Na verdade, não. Tá deixando de lado sua noite de núpcias para ficar com um estranho. Qualquer coisa para afastar o príncipe das trevas. Eu devo parecer um tolo às vezes. Eu acho que é uma coisa bem normal. Casos de possessão demoníaca. Você já se apaixonou de verdade? A ponto de fazer qualquer coisa? Se pega fazendo coisas que não pode acreditar, mas se isso te dá uma chance, a mínima chance, então vale a pena. Mesmo que o mundo todo te veja como um grande tolo. É a sua vez. Passei tanto tempo pensando na minha lua de mel. Eu nunca imaginei que a passaria com um padre possuído pelo demônio. A Vanessa deve estar se perguntando onde é que eu tô. Pode ser uma boa hora para eu ir dar uma olhada nela. Sai de mim, Satã! Eu nunca vou sair. Eu nunca vou sair. Eu vou te matar! Precisa de ajuda? Eu que vou matar você. Eu vou acabar com você. A senhorita gostaria de ver o menu? Não, não, tudo bem. Eu só estou procurando uma pessoa.
está fazendo isso? Porque eu amo você. Não me importa. Sim, você se importa. Você me ama também. Ah, claro. Eu sempre disse às minhas amigas, um dia eu vou encontrar o cara perfeito que quer ser o Papa. Escuta, eu estou casada com o André. Você disse que ele não acende o seu fogo. Nunca disse isso. Disse sim. Anteontem à noite, quando nós... Não fale sobre essa noite. Mas foi a melhor noite da minha vida. Eu nem me lembro dela. Sim, você se lembra. Você se lembra de cada segundo e sempre você vai lembrar. Eu não lembro de mais nada depois que o stripper colocou a cueca dele dentro do meu vestido. Eu vou procurar o meu marido. Olha, o André é um cara muito legal, mas você não o ama. Você me ama. Eu volto depois. Não, eu volto depois. Volto com o meu legítimo esposo. Na verdade, tem uma coisa que eu devo dizer sobre isso. Só um minuto, a gente acaba encontrando ele em algum lugar. Só um minuto. Ah, olha, Lisa, me desculpe. Padre, André. Por favor, eu gostaria de saber se o senhor pode fazer um favor. Este casal quer se casar agora mesmo. Eles têm a licença, as proclamas foram feitas, mas eles tiveram uma discussão. Ela veio para cá para ficar sozinha. Então ele seguiu ela, resolveram um mal-entendido e agora eles gostariam de se casar e começar a lua de mel. Desculpe, eu não posso. Por favor, padre, significaria muito para nós. Tem outros padres, né? Na verdade, não tem nenhum outro disponível. E não queremos esperar até amanhã. Acreditem, seria um erro se eu casasse vocês. Nosso casamento seria um erro. Por que disse isso? Eu só não posso. O que ele sabe, Rob? O quê? Você me traiu com aquela Cíntia. Conheço, mas... todo mundo tá sabendo. Não, eu não quis dizer. Eu nunca dormi com a Cíntia. O padre não tá querendo casar a gente. Ele deve sentir que tem alguma coisa errada. Mas... eu pensei que a gente ia ser tão feliz juntos. Mas eu adeus, amo você. Espera, espera. Eu não tô sentindo nada errado. Eu nem sei quem é a Cíntia. E por que não casa a gente? Porque eu... porque eu não sou um padre de verdade. Vanessa. Vamos para casa, André. O padre Edward já deve estar se sentindo melhor. É, ele gosta de se vestir como padre, mas se a roupa de baixo fosse de mulher, seria pior. Steve. Aí, Nick. Como vai? E então? E então, fui para a lua de mel deles. Fui possuído pelo demônio. Aí, quando não pude casar o outro casal, bom, eu não quero que isso se torne um hábito. Não, com certeza não. Todos descobriram a verdade. Então, André e a Vanessa vão fazer outro casamento. Você não está sendo pago por nenhum buffet, tá? E aí vão ter outra lua de mel, mas dessa vez sem mim. Nick, a mamãe está ficando muito preocupada com você. E nós também estamos. Sinto falta da Vanessa, sabe? Eu sei. O que ela tem realmente contra mim? Primeiro brigou comigo porque eu era um padre. Agora está com raiva porque eu não sou um. Sabe, eu acho que é uma coisinha um pouquinho além disso. Ela está casada, mas de fato não está. Vê como isso é difícil? O duro é que vai se casar de verdade. Nick, tira essa expressão do rosto. Eu posso ligar para o padre Edward. Eu posso ajeitar tudo. Vamos, ainda dá tempo. Não, não, tá acabado. Sandy, vamos, ouvir, vamos, que ainda dá tempo. Eu não vou. Vamos. Eu não vou. Ah, ai, vem logo. Nick. É isso que ela quer. Aposto que é no padre Edward. Agora você vai desistir, não vai? Eu tive uma ideia. Ah, não acredito, era isso que eu temia. Ai. Senhor Sinclair, não cheguei tarde? Nick? Onde vai ser? Eu sinto muito. Eles me disseram para não dizer a você. O quê? Por favor, eu a amo. O senhor, mais do que ninguém, entende o que é perder a mulher que se ama. Nick, sinto muito. Não posso.
St. Andrew! Disseram que seria o último lugar que você procuraria. A minha igreja. Vai dar tudo certo, calma. Ele fingiu ser um padre só para conseguir levar você para a cama. Essa é a coisa mais horrível que eu já ouvi. Não foi isso que eu disse. Que monstro! Olha, finge que você não conheceu esse cara, tá bom? Tira ele da sua cabeça. É. Eu gostaria de agradecer ao senhor por nos deixar usar a sua adorável igreja. Especialmente assim, em cima da hora. É tão difícil de acreditar. Nick Francis fingindo ser um padre. Tenho certeza de que é a última coisa que vamos ouvir dele até a condenação eterna. O pai dela chegou. Vanessa, ainda vem mais alguém? Não. Quem mais poderia vir? Ninguém sabe onde é o casamento. Tá, só para ter certeza. Você está linda. Tá, tudo bem. Tá bom. É isso aí, agora. Bom, agora está tudo pronto. Quer destruir dois casamentos dela. Quantos forem necessários. Mas já pensou no fato de que... Espera, de que... Obviamente, ela quer se casar com esse cara e não com você. Não pensou? Não é boa hora para conversar. Eles já podem estar no sim. Mas como você vai pedir que ela faça o que ela quer? Eu não vou entrar lá feito um idiota. Eu tenho um plano. E qual é? Eu vou entrar lá feito um idiota. Não, eu não vou ver isso. É humilhação demais. Calma. Peraí, cara. Beleza. Tudo bem, já chega. Eu também não tô querendo morrer por causa dela. Tá louco? Estamos aqui, reunidos nesta igreja, para celebrar o encontro de vocês, vocês dois, nesta cerimônia com Deus. Eu tenho uma confissão a fazer. Eu quero contar sobre a minha fantasia. Eu fico me imaginando com uma certa mulher. É uma fantasia sobre uma palavra de quatro letras que começa com A. A palavra é amor. Eu acho que é melhor você ir, Nick. Vanessa? Você fingiu ser um padre. Você celebrou a cerimônia do nosso casamento. E você seguiu a gente na nossa lua de mel. E agora, quando eu sei a verdade, você entra na igreja e estraga o meu casamento? E eu tentei fazer com que minha irmã dormisse com seu noivo. O quê? E fingi estar possuído pelo demônio, e eu faria tudo isso de novo, num minuto. A Vanessa não quer um homem que mente e finge estar possuído pelo demônio. Não quer? Não. Então, não há o que fazer a não ser te ver casando com outro homem. Thank you.
É a irmã do Nick, não é? É. Vocês parecem ser uma família apaixonada. Bom, a gente faz o que pode. Eu nunca andei numa dessas. Então, sobe. Tá bom. Já que te casei uma vez, não tenho que fazer isso de novo, não é?